Thank you.
primeiro eu vou deixar assim, ó. Tá. O melhor que eu tava aí, ó. Não tem muito o que eu fazer, não. Fiz a saída da água aqui, vocês viram? Mas, cadê esse jeito aí? Vamos mexer aqui pra baixo. Mas o pior da ladeira vocês viram fazendo. Então galera, eu vou finalizar o vídeo aqui, agradecendo a galera que assiste o vídeo do canal. Peço para quem não é inscrito, se inscreva. Se inscrevendo aqui, o sininho de notificações, dê um like. Compartilhe o vídeo com os amigos que gostam. Que a gente vai estar buscando postar pelo menos um vídeo por dia. Então um abraço a todos aí galera. E... um abraço a todos e fique com Deus. Valeu!